Agora a gente vai começar a falar sobre autoprocedimentos do Ayurveda e procedimentos assistidos, ok? Quando você está com insônia, no geral, você chega numa clínica de Ayurveda e vai te botar para receber um monte de tratamento e tomar um monte de remédio e relativamente falar quase nada da tua rotina e quase nada da tua alimentação, ok? A gente pode falar isso por experiência própria. Eu já fiz, sei lá, uns dois, três panchakarmas na Índia. E eu tenho bastante tranquilidade para dizer para vocês que hoje em dia o Ayurveda na Índia é majoritariamente um Ayurveda medicamentoso. Você chega lá e você recebe tratamento. Você vai embora com algumas orientações. Mas eu lamento profundamente informar vocês que a arte do Ayurveda, da terapia do Ayurveda como um processo de autoconhecimento, ela está muito intoxicada, não, está muito entorpecida na Índia por um sistema educacional pervertido e por uma indústria de medicamento que, mesmo dentro do Ayurveda, vive a Himalaia, que é uma indústria alemã. Existe também dentro do Ayurveda o um interesse de ganhar dinheiro fazendo medicamento. Não estou dizendo que todos são assim, por exemplo. Tem uns que fazem óleo que eles falam: olha, a gente não vai fazer mais óleo do que a gente consegue fazer, porque a gente mantém a qualidade do nosso produto. E a gente tem problema de fornecimento de material, matéria-prima. A gente consegue fazer isso dessa forma. A gente não está aqui para ter uma indústria de produtos de Ayurveda, a gente está aqui para trabalhar com a Ayurveda de uma maneira tradicional, respeitosa, etc. Isso existe, mas isso não é necessariamente a regra absoluta em todos os cantos. Tem muita gente na Índia também querendo ganhar dinheiro vendendo medicamento para dor de cabeça, Ayurveda, para impotência na Ayurveda, certo? Da mesma forma como Viagra é a coisa mais vendida no Ocidente. No Ayurveda, na Índia, tem óleo para o pênis crescer, tem essas coisas todas. É verdade. E funciona. Mas o ponto todo é que essa perversão da mente em rajas e tamas, ela também acontece na Índia, ok? Só que na Índia você consegue encontrar pessoas que estão há 10 gerações vivendo em famílias de médicos Ayurveda. E você chega perto dessa pessoa, você sente que aquela pessoa ali tem uma assinatura energética de Ayurveda, que a gente no Ocidente dificilmente vai algum dia chegar lá. Mas isso não quer dizer que todo Ayurveda que está na Índia é necessariamente melhor do que está no Ocidente. Isso não quer dizer que necessariamente todo Ayurveda que você vai chegar na Índia é um Ayurveda humanizado. Ok? Certo? Isso é bem importante para não criar, digamos assim, grandes expectativas e grandes frustrações. Bom, então nesse sentido, quais são os procedimentos que você pode fazer meio que por você mesmo para melhorar a qualidade do teu sono? Um deles é pingar óleo no nariz, seja óleo de gergelim, seja no talho, seja o que seja. Mas, no geral, no nariz, ou você vai botar óleo de gergelim, ou você vai botar ghee, ou você vai botar no talho. Para a gente simplificar, se você tiver acesso ao no talho, ok. Se você não tiver acesso ao no talho e tua cabeça for quente, você põe ghee. Se você tiver a cabeça, digamos assim, mais ansiosa e não tanto com calor te incomodando, você põe óleo de gergelim. Uma, duas gotinhas nessa parte aqui dentro do nariz, tá? Não é para pingar lá dentro, não. Você vai pingar encostando aqui dentro mesmo e vai fazer assim. Não adianta você botar 10 gotas porque vai tudo para tua garganta, ok? A gente quer botar uma gotinha para ele passar por um canal bem fininho que tem aqui que vai para o cérebro, ok? E nesse sentido, vou anotar, ele é muito bom. Antes de dormir, ou um óleo de gergelim, ou um ghee, etc. O Anutala é aquele óleozinho que está ali, que é um dos óleos que a gente no Ayurveda é meio que panaceico, meio que todo mundo pode usar, etc. e tal. Joga. Não, esse não, o outro. Eu acho que vocês pegaram aí, mas não, joga pra cá. Esse daí, da ponta. Não, aí. Isso. Ok? Esse daqui é de uma farmácia bem tradicional, Aryavaidyashala. Isso meio que você hoje em dia já consegue comprar no India Bumis, tá? Mas praticamente qualquer óleo de gergelim ou ghee já vai ter um efeito, ok? Isso daqui é entrando no reino dos óleos medicados,
onde a gente multiplica a potência do Ayurveda. Mas não necessariamente a gente precisa disso para fazer Ayurveda, assim, pelo menos no nível básico. Então, isso a gente chama de Nasya, que é você botar óleo no nariz. E é nesse pontinho. Isso, é nesse pontinho, porque você não está querendo jogar óleo para a tua garganta, ok? Você está querendo jogar o óleo... É, você também pode pegar depois que você fez isso e fazer um pouco de massagem facial, ok? Nessa região daqui, porque entra óleo também. Pode pôr na ponta do dedo e... Pode botar melecão também, inversão não tem problema, ok? Thiago, e usa, eu tenho muita secreção, usa soro fisiológico assim. Então, aí você fazer o Jalanete e depois botar isso é bom. Ok? Depois de Jalanete pode botar isso. Tá? Mas nesse caso que a gente está falando para o sono, isso tende a ser muito benéfico antes de dormir. Ok? E se você está num clima frio, se você está num clima frio, você tem que aquecer esse óleo. Ok? É do lado da cama, você com ele aquecidinho, porque isso ajuda o vata a acalmar no cérebro. Tá? Outra coisa aqui é, se você tiver menstruado e você sentir que não está no momento de usar isso, não force. Porque a ideia do Ayurveda é que a menstruação joga energia para baixo. E esse procedimento joga energia para cima, joga energia para dentro. Pode vir a prejudicar a sua menstruação. Você pode, às vezes, não sentir nada. Se você sente que aquilo te dá uma zica, a menstruação, a gente é bastante, digamos assim, cuidadoso para onde o vata está indo. E, no geral, na menstruação ele deve ir para baixo. E todas as coisas que não jogam o vata para baixo, a gente durante a menstruação tem que ver se o vata da pessoa aguenta aquele movimento ou não. Quanto mais florzinha você for, mais no geral você vai tipo querer fazer nada, porque você sabe que um peteleco já derruba o dominó inteiro. Anotar. O momento de usar. Uhum. É a noite antes de dormir. Para esse caso que a gente está falando, sim. Ok? Sim. Mas tem várias formas de usar o anotário. Tem 13 maneiras diferentes de você usar o anotário. Cada uma tem uma função um pouco diferente. Mas nesse contexto do sono, antes de dormir. Depois eu falo isso. Eu não tenho sobre os 13 ainda não, mas depois eu falo sobre isso. Então, um outro processo que você pode fazer é o que a gente está fazendo de noite, que é o Lepana. Que é botar algum tipo de óleo. Aí pode ser óleo de gergelim. Ok? Com uma mistura de valeriana, noz moscada e centelha asiática. Um para um. Ok? A gente tá com esse pozinho todo Ayurveda aí, tá com óleo medicado indiano, etc. e tal. Murda, Thailand. Murda é uma região da cabeça. Ok? Mas. Nem sempre isso é o nome daquele óleo que você estava botando na Thaila é óleo. Mas uma parte de valeriana, uma parte de noz moscada, uma parte de centelha asiática. Vai ser uma coisa que minimamente vai rolar. Junto com o óleo de gergelim, faz aquele tampão, coloca na moleira, deixa uns 5, 15 minutos e aí tira com algodão. Antes de dormir. Principalmente se você está num clima frio e úmido. Porque senão você vai acordar com uma rinite, sinusite, etc. etc. Ok? Então a gente tem vários tipos de lepo. Por exemplo, tem uns que você cobre a cabeça inteira com a pessoa. E é um espetáculo. E aí depois a cabeça da pessoa fica com capacete. Mas aí já são os tratamentos que você não faz por você mesmo. Um outro tratamento que você pode fazer por você mesmo é o Karna Purana, que você põe óleo no teu ouvido. Atenção. Você põe óleo morno no teu ouvido. Pelo amor do Ayurveda. Ok? E pelo amor do teu tímpano. Então, se o óleo entrar frio demais, ele vai deixar o teu vata louco, cheio de zumbido, dor no ouvido, tonteira, labirintite, tudo de ruim. Se você botar ele quente demais, você queimou teu tímpano. Não é bom também. Ok? Você pode ficar surdo. É uma gotinha? Não. Esse procedimento que a gente está falando, você pode botar uma gotinha só. Escorrer ela para dentro. Ou você pode fazer piscininha mesmo, só que você vai ter que estar deitado, fazer isso na cama. E botar primeiro o óleo na parte externa da orelha e ir trazendo.
ele entrar na parte interna. E aí você encher ele todo, quando já tiver com a segurança de que o óleo está na temperatura ok, ficar ali com a mão uns 2 minutinhos, botar o algodão, virar para o outro lado, repetir. É importante no geral fazer esses procedimentos dos dois lados. Você faz primeiro no ouvido que você está com mais dor, ok? E tomar o cuidado para o óleo que você vai botar do outro lado ainda continue quente. Como é que você faz isso? Você põe e deixa na água quente. Ok? Você não tipo leva o óleo pro quarto e faz um lado e depois faz outro, porque no geral o outro lado morreu. Ok? Então você leva isso em banho-maria pro quarto. E lembra sempre, da mesma forma quando a gente faz enema baixo, você pode esperar o óleo esfriar, mas você no geral não vai conseguir esquentar ele por si mesmo. Ou seja, se você errou na temperatura do mais quente, você espera. Ele vai esfriar até a temperatura que fica confortável. Mas não adianta do tipo fazer correndo, porque ele já está frio. Para tudo e vai aquecer o óleo. Aí você fez um lado, ficou com a mão lá, virou, botou o algodão, botou a coberta no travesseiro, para o pessoal da tua casa não te xingar. Aí você faz do outro lado, põe o algodão, depois vira para o outro lado para ele escorrer também. Ok? E aí tira, se quiser pode secar um pouco. E no geral, se preferir, botar um outro algodão e dormir com algodão também não tem problema. Porque você vai ver que teu ouvido vai ficar muito mais lubrificado e etc. Então, pessoa que trabalha com muito barulho na escola, etc. De vez em quando fazer um carna por ano. Uf. É bom pra zumbido? É bom pra zumbido, etc. Carna é ouvido. Carna. Carna purana. E purana é encher. Significa encher o ouvido. Qual o óleo que é o mais adequado? Então, se você estiver gripado, se você estiver menstruada, se você estiver deprimido, no geral, no Ayurveda, sempre que você vai comer óleo, você precisa estar com Agni para fazer isso. Ok? Esse procedimento você não precisa fazer necessariamente antes de dormir. Você pode fazer 4 da tarde, numa boa, não tem o menor problema. Ok? Mas, se você está com bom Agni e faz isso antes de dormir, também não tem um problema, ok? Quanto mais florzinha for o teu sistema, mais você tem que passar óleo antes do sol se pôr, ok? Eu particularmente, com meu metabolismo brucutu, faço oleação meio que a hora que for, no geral, meu Agni dá conta. Mas isso não é uma verdade absoluta para todo mundo. Certo? Se você percebe que você faz de tarde, o resultado é ótimo, seja do Karnapurana, seja do baixo, seja do que seja, e ele funciona bem, você faz isso naquele horário que teu corpo tem a capacidade de comer e digerir aquele óleo. Certo? Domingão do Ayurveda, 4 da tarde você vai, faz o Karnapurana, faz o baixo, é tudo assim, tipo uma festa. Ok? Você não precisa ficar fazendo esse Karnapurana todo dia dessa forma. Mas na oleação, depois que ele está com o óleo um pouquinho mais morninho, você põe aqui um pouco na palma, faz assim, e faz assim, vai escorrer uma gotinha lá, dá um tremelique, tá tudo bem. Ok? Só cuidado na temperatura, você já botou na tua mão, né? Paciência, né? Tem algum grau de bom senso na hora que você for fazer isso.